Durante uma atuação numa festa de aniversário, um mágico está no interior de um círculo de 15 crianças. Ele vai escolher um voluntário e quer que cada criança tenha a mesma oportunidade de ser escolhida. É justo! Agora temos três métodos pelo qual ele pode fazer essa escolha. Vamos pensar se cada um destes métodos é justo ou seja, onde cada criança tem a mesma oportunidade de ser escolhida. Se o método não levar a que cada criança tenha a mesma oportunidade de ser escolhida, pensem no porquê disso acontecer. Então, método 1. O mágico começa no aniversariante e move-se no sentido dos ponteiros do relógio, passando 100 pedaços de papel numerados de 1 a 100. Ele vai circulando à volta das crianças até que todos os pedaços estejam distribuídos. Depois ele utiliza um gerador de números aleatórios para escolher um número inteiro, de 1 a 100, Escolhe o voluntário com esse número. Então pensem no que é que está a acontecer. Temos 15 crianças num círculo. Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Planeei isto muito bem. Não pensei que conseguiria inserir exatamente 15, mas consegui. <laughs> Então, 15 crianças num círculo e depois ele vai entregar pedaços de papel. Então, ele vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esta pessoa vai ficar com os pedaços de papel 1 e 16. Agora esta pessoa vai ficar com 2 e 17 e vamos continuar à volta, à volta, à volta, até que se distribuam os 100 pedaços de papel. Agora algo em que temos de pensar é se cada criança vai obter o mesmo número de pedaços de papel. Encorajo-vos a pararem este vídeo e a pensarem sobre isto. Se continuarmos a ir à volta do círculo até alcançarmos os 100, será que cada criança recebe o mesmo número de pedaços de papel? Bom, pensem nisso. Para receberem o mesmo número de pedaços de papel, 100 tem de ser divisível por 15. E sabemos que 100 não o é. 100 a dividir por 15. 100 a dividir por 15 é 6. 6 vezes 15 é igual a 90. 90 para 100, 10. Ficamos com o resto 10. Então o que vai acontecer é que todas as 15 crianças vão receber 6 pedaços de papel. E depois, 10 das 15 vão receber um sétimo pedaço de papel. Então elas não vão todas receber um igual número de pedaços de papel. E mesmo sabendo que ele escolhe ao acaso um número inteiro entre 1 e 100, algumas das crianças vão ter uma oportunidade maior do que outras. As 10 que têm sete pedaços de papel têm uma maior oportunidade do que as outras 5 que apenas têm seis pedaços de papel. Então eu diria que este método, o método 1, não é justo. Deixem-me escrever isto. Não é justo. Por vezes a vida não é justa. Mas neste caso não é justo se definirmos justo como ter a mesma oportunidade de ser escolhido. Isto porque há crianças com diferentes quantidades de pedaços de papel, o que faz com que a probabilidade de serem escolhidas não seja igual para todas. Vamos olhar para o método 2. O mágico começa no aniversariante e move-se no sentido contrário ao dos ponteiros do relógio, passando 75 pedaços de papel numerados de 1 a 75. Ele vai circulando à volta das crianças até que todos os pedaços estejam distribuídos. Depois, ele utiliza um gerador de números aleatórios para escolher um número inteiro de 1 a 75 e escolhe o voluntário com esse número. Então parem o vídeo e pensem se este, se o segundo método, se ele é justo. Bom, o segundo método é o mesmo que o primeiro método, mas em vez de usar 100 pedaços de papel, estamos a usar 75 pedaços de papel. Então pensem, é 75 divisível por 15? E 75 é 5 vezes 15? 5 vezes 15 é 75. Então, nesta situação, cada criança vai receber 5 pedaços de papel. Cada um recebe cinco pedaços de papel. Então, todos têm igual oportunidade de serem escolhidos. E como ele está a usar um gerador de números aleatórios para o escolher, então todos têm igual oportunidade. Eu diria que o segundo método é efetivamente justo. Todos têm a mesma oportunidade de serem escolhidos. Agora pensem no terceiro método. O mágico começa no aniversariante e move-se no sentido dos ponteiros do relógio, distribuindo 30 pedaços de papel numerados de 1 a 30. Então todos vão receber o mesmo número de pedaços de papel. Todos vão receber dois pedaços de papel cada um. 15 crianças a receber dois pedaços de papel cada uma dá 30 pedaços de papel. Então até agora isto parece razoável. Ele circula à volta das crianças até que os pedaços estejam distribuídos. Ele dá o número 1 um ao aniversariante, o número 2 à criança seguinte e por aí adiante. Portanto, tudo isto parece razoável, parece consistente com o segundo método, mas em vez de termos 75, temos 30. Obviamente, 75 era um exagero. Até aqui é um exagero, na realidade ele apenas precisa de 15 pedaços de papel. Depois ele conta o número de janelas na sala e escolhe o voluntário com esse número. Então, aqui a questão é. Será que o número de janelas? Será que é aleatório e está igualmente distribuído? Então, talvez, talvez possam construir uma situação dependente do edifício onde estejam. Ou na casa de alguém, é de alguma forma aleatório o número de janelas que a casa tem? A casa onde está a decorrer a festa de aniversário, mas não vai estar igualmente distribuído. Não sei, existem provavelmente, se nos sentássemos e marcássemos todas as casas onde decorreram festas de aniversário, possivelmente iriam ver que é mais provável que elas tivessem, por exemplo, 10 janelas do que uma janela. E definitivamente, mais provável que tivessem 10 janelas do que, vamos supor, 30 janelas ou até mesmo 15 janelas. Então não vai estar igualmente distribuído. Cada casa tem um número de diferentes janelas e a casa onde está a decorrer a festa parece ser aleatória, mas não igualmente distribuída. Diria que não é um bom gerador de números aleatórios, porque nem sequer é um gerador. Então diria que este método não é justo. O número de janelas não é um gerador de números aleatórios muito bom. Um bom gerador de números aleatórios seria, vamos supor,. Numerar de 1 a 75, onde cada um deles tem igual probabilidade de ser escolhido. Apesar de ser aleatório o número de janelas que o edifício tem, esses números não são igualmente prováveis.